if you can't be right, yeah. I do the same thing. I told you that I never would. I told you I'd change, even when I know I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. É oleoso? Me respeita, acabei de lavar o cabelo, mano. Tá oleoso. Ai, que susto, velho. Mentira, que susto. É lindo. É lindo, desse lado, desse, assim, assim. Tá lindo. Amanhã é um dia de tristeza, porque ele vai cortar.